Bem-vindos a mais um vídeo. Você não vai acreditar, talvez, no que eu vou te falar, mas existe pessoa que não sabe fritar peixe. E não é pouca, não, é muita. Chega na peixaria e pergunta como é que frita peixe. E a gente ensina com todo prazer e todo carinho. Eu vou mostrar para vocês aqui como empanar e fritar peixe. No caso, essa farinha é uma farinha temperada, que você vai achar o vídeo embaixo aí, tá? Como fazer essa farinha temperada. Aqui já empana e tempera o peixe, tá? Aí você olha o vídeo e aprende a fazer ela. Você só vai pegar o peixe. Esse peixe eu trouxe congelado. Minha esposa deixou no tanque ali. Deixou ele descongelado. Descongelou rapidinho. Filé de cavalinha. Ó, só empano. Aqui, ó. Vou colocando de lado. Reservando. Aqui agora. Ele, como geralmente filé, ele quebra na parte da carne e a parte da pele é mais resistente. Eu sempre coloco primeiro a carne para empanar. Isso é hábito meu. Se quiser, você achar que não faz diferença, beleza. Eu sempre coloco a parte mais vulnerável para empanar primeiro. Aqui dá uma balançadinha, ó. Coloca a parte. No caso, enquanto eu empanando, vou falando com você aqui. A minha esposa já tá ali, ela vai colocar o óleo esquentar para mim numa panela larga, grande. O ideal é que seja da altura do peixe ou da posta que você estiver fritando a quantidade de óleo. Coloca esquentar, não deixa o óleo esquentar a quase a ponto de queimar. Esquentou bem, você já pode colocar o peixe. Da mesma forma eu faço. Eu coloco a parte da carne, que é vulnerável, primeiro para fritar, e depois eu viro e coloco a parte da pele. Se for um peixe sem pele, tanto faz, né? Ou você pode também estar fazendo isso com a barriga, a parte interna, né? Que é a parte que também é mais vulnerável do que a parte de trás do peixe, onde tirou a pele. Aqui, ó. É bem simples fritar peixe. Se você não quiser fazer a farinha empanada, você simplesmente vai temperar seu peixe, né? Com o tempero que você gosta, sal, alho, não usa alho, usa só sal, né? E passa na farinha de trigo, ou farinha de rosca, ou fubá, da sua preferência. Na minha casa eu não gosto de usar fubá, porque eu tenho o hábito de reservar o óleo e usar ele mais de uma vez. E o fubá parece que solta as bolinhas ali, e fica cheio de bolinha queimada no óleo. Aí você não consegue aproveitar o óleo da fritura do peixe empanando com fubá. Então eu sempre uso trigo. Então ou você faz essa farinha, que eu tenho um vídeo ensinando aí, ou você usa farinha de trigo, tá bom? Então tá aqui, ó. Tá tudo empanado. Agora só pegar e fritar. Vou pausar e já vou mostrar colocando para fritar, que a minha esposa acabou de colocar o óleo esquentar. Ok, agora a gordura já está na temperatura certa. Vamos aqui colocar o peixe. Ó, são 6 filés, eu vou fritar em 2 vezes. Aqui o peixe agora fritou, eu considero 60% de um lado. E agora vamos virar. Por que que eu falo 60%? Eu levo em consideração o tempo. Pelo tanto que ele fritou aqui, essa parte de trás agora vai fritar, tipo assim, um décimo do tempo a menos que eu vou gastar desse outro lado agora. Porque morenou bem, entendeu? Prontinho, agora vamos tirar esse peixe aqui. Já vamos colocar os últimos 3. Uma coisa que eu não faço é temperar peixe com limão. Eu uso limão no peixe. Eu não consigo comer peixe sem limão. Mas eu uso depois de frito.
Agora eu venho e pingo limão para realçar o sabor. Entendeu? Eu como peixe em limão, né? Inclusive, tipo assim, não é a mesma coisa para mim. Tem que ter um limãozinho, sabe? Mas perde demais o sabor para mim, sabe? Se não tiver um limãozinho para pingar no peixe. Agora, para temperar, se você gosta, não tem problema, gente. É... Mas eu não recomendo, porque se você demorar a fritar ele, ele começa a cozinhar por antecipação, com o limão cozinha o peixe. Aí, ó. Agora aqui, já vamos virar a segunda fritada. Como o óleo tá um pouco mais quente, frita bem mais rápido, viu? Praticamente a metade do tempo ele já dourou todo de um lado. Prontinho, já vamos desligar. Vamos tirar aqui com cuidado. Muito cuidado, gente, com o óleo quente. Não brinca, não vacila. Isso aqui é filé de cavalinha, tá? Quando eu trabalho, eu aproveitei a promoção, tá R$15,90 aqui. Fecharia modelo do Mercado Central. E agora tá aqui. Eu usei aqui a famosa tática de colocar o telefone na taça para filmar. Agora a gente vem com o limãozinho. Ó. Agora sim você vem com o limãozinho. Leva para a mesa. Vamos abrir um aqui para ver como é que ficou. Crocantíssimo, ó, filé de cavalinho, tá? Essa farinha que eu usei para empanar, eu tenho um vídeo dela logo embaixo ensinando. Muito obrigado, Deus abençoe e até o próximo vídeo.